Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Nesta segunda-feira, hoje é dia 6, é isso? Dia 6 de fevereiro de 2023. E a partir de agora, você interagindo, participando aqui junto conosco, através do nosso WhatsApp, através das nossas redes sociais, 997-82-4426. Esse é o nosso contato, hein? Você manda aqui vídeos, imagens, e aí a nossa equipe já envia aqui para o nosso departamento competente, tá bom? Vamos lá, meu povo, esse é o nosso número, o nosso WhatsApp. Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá certo? Olha aí que todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será avisado. Então vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Uma ótima, excelente semana para todos, hein? Vamos lá com prestação de serviço aqui no Jornal da TV SB Notícias. E nós começamos falando, olha aí, lá no Parque do Lago, hein? A região do Parque do Lago, os moradores estão pedindo providências quanto a uma área que tem ali entre a Rua da Benignidade e também a Rua César Modenese. Reclamação essa de pais que levam os seus filhos à escola. E para levarem à escola, eles têm que fazer travessia neste local que nós temos imagens para você aqui, olha aí. Bem aí, olha, os pais pegam... Olha aí, volta lá para mim, Davi. Essa aí é da Escola Juvelina, aqui no Jardim Paulista. É Parque do Lago, põe imagens do Parque do Lago. Isso, aí, ó, essa aí mesmo. Põe lá para mim, põe lá para mim, põe na tela aí, ó. Olha o caminho que o pessoal aí, os pais levam os seus filhos para a escola. Olha aí a situação precária que está este local, que lá atrás, os moradores reivindicavam uma verdadeira área de lazer. Mas cadê a área de lazer, hein? Cadê a área de lazer que não sai do papel? Não sai do papel. Colocaram só alguns postinhos de iluminação e luz que é bom não tem, né? Luz que é bom não tem. Então, olha aí, uma quadra lá, ó, tá vendo, ó, de concreto, seria para praticar esportes ali e tal, essa quadra poliesportiva, mas não tem nada, ó, só tem mato e até cavalo lá, porque, olha, situação que tá à altura do mato, a gente sabe que tá chovendo bastante, mas independente do mato alto, há questão também, outras denúncias que chegam aqui para nossa reportagem. Olha aí, tem denúncia de esgoto a céu aberto, tem denúncia de animais peçonhentos que acabam invadindo as casas, tem denúncia que, olha aí, acaba prejudicando aí toda a população ali do bairro Parque do Lago. E tanto o Parque do Lago como também ali o Vista Alegre são os dois bairros mais afetados. Tem escola do lado de cima, que é o CIEP, e tem escola do lado de baixo também, não é isso? Olha, esse é o caminho que as crianças, que os pais fazem juntamente com as crianças para levarem até a escola. Aí eu pergunto, volta para mim aqui, ô Davi, aí eu pergunto para a Prefeitura de Santa Bárbara, aí eu pergunto para o senhor excelentíssimo prefeito, cadê a área de lazer da área da Zona Sul? Cadê? A Zona Sul tá pedindo socorro, hein? Tá pedindo socorro. Como se não bastasse essa situação aí que vocês acabaram de acompanhar, como se não bastasse, a gente vai mostrar agora aqui, no mesmo bairro, a Avenida Ruth Garrido Roque. Veja aí a situação que está, é uma rua estreita, né? Ali considerada uma rua, porque é muito estreita, né? Denominada avenida, mas trata-se de uma rua. Veja aí, olha, muito estreita e cheia de buraco. Olha a situação disso. Passa ônibus, passa veículo de passeio, passa motociclistas. Olha aí, a nossa equipe de reportagem percorreu ali o bairro Parque do Lago. Essa é a avenida que dá acesso ao Bosque das Árvores aqui em Santa Bárbara do Oeste. Você viu lá a poça d'água, né? O tamanho daquilo lá. Olha, a situação das crateras enormes também. Atenção, prefeitura! Atenção, prefeitura! Atenção, departamento competente!
Está na hora de fazer um calçamento ali, né, nas margens. Está na hora da prefeitura tirar do papel aí, desengavetar e fazer realmente aí uma área de lazer que beneficia a população ali da região do Parque do Lago, que beneficia a população do Vista Alegre, do Bosque das Árvores. Olha, se vai um ônibus, tem que entrar na contramão, porque pode acontecer um acidente a qualquer momento. Aliás, já aconteceu, né, acidente ali com motociclistas que foram parar no meio do mato, né, no meio do buraco, dentro do buraco, né, olha aí. Então é muito perigoso, principalmente à noite, sem iluminação, iluminação muito precária, né, gente? Iluminação que, aliás, falando da iluminação, precisa-se melhorar a malha asfáltica também com redutores de velocidade. Tem um redutor aí, tá vendo? Dá pra observar uma lombada, algo assim, mas não dá pra enxergar, né? Não enxerga, as pessoas não conseguem ver pela calamidade que está o local, né? Avenida Ruth Garrido Roque, aqui no Parque do Lago, em Santa Bárbara do Oeste. Atenção, atenção! Atenção, prefeitura! Vamos aí, olha, Secretaria de Obras, Meio Ambiente, vamos ajudar aí o pessoal, né, a toda a população que paga os seus impostos ali na região da Zona Sul, no Parque do Lago em Vista Alegre, hein? Olha, é uma área grande, que por sinal, muito grande, dá para fazer projetos sociais ali para as crianças, para os adolescentes, né? Dá para se fazer, mas tem que fazer acontecer, tem que fazer, né? Essa região toda aí que nós citamos aí dessa área, como também melhorar ali, né, o tráfego, né, de veículos, o tráfego de veículos que passa por ali, os veículos que tem que passar por ali, porque é a principal via de acesso do bairro, tanto do Lago como também do Vista Alegre, tá bom? Vamos continuar cobrando aqui no Jornal da TV SB Notícias. Agora vem comigo, porque é o seguinte, volta às aulas, voltou, os alunos voltaram às aulas, não é isso? Voltaram às aulas. E veja essa situação no Jardim Paulista, também aqui em Santa Bárbara do Oeste. É a Escola Estadual Juvelina Rodrigues. Veja aí a situação que está lá. Agora sim, põe as imagens. Olha como que os alunos foram recepcionados no primeiro dia de aula, hein? Primeiro dia de aula na Escola Juvelina Oliveira Rodrigues, no Jardim Paulista. Dá para soltar onça aí, Davi? Dá para soltar onça? Olha, dá para soltar e sem falar direito de ir e vir, que impede das pessoas, né, que vão até para a escola. As crianças, os alunos, eles têm que andar no meio da rua, porque a calçada não dá essa acessibilidade para que eles possam andar perfeitamente no calçamento. Porque, olha aí, essa sujeira... Tem túlios, olha aí, primeiro dia de aula, como é uma escola estadual, a nossa reportagem já está cobrando aqui a Secretaria de Ensino, aqui regional, que atende Americana. Nós estamos cobrando aqui a Secretaria de Educação para que dê um posicionamento. É responsabilidade de quem? É do município, por estar na parte externa? Cabe à Prefeitura de Santa Bárbara, então vamos cobrar também a Prefeitura para fazer a limpeza, gente. Olha aí, né? Mas no, isso é inadmissível, hein? Inadmissível que os alunos sejam recepcionados. Mas aí você deve estar se perguntando assim, mas ô Nilson Araújo, mas fora tá assim, porque choveu bastante, aí o mato cresce, mas dentro tá tudo perfeito, o que importa... É a qualidade do ensino? Sim, o que importa é a qualidade do ensino, mas também o que importa é a limpeza, né? A limpeza tem que ser de fato feita neste local. Isto é um tapa na cara da população, isso é um tapa na cara dos pais. E os pais enviaram essas imagens aqui para o Jornal da TV SB Notícias e nós não vamos segurar não, viu? A gente coloca no ar aqui o que o povo pede, o nosso programa, o nosso jornal, dá voz para o povo, dá voz para nossa gente. Escola Estadual Juvelina de Oliveira Rodrigues, aqui no Jardim Paulista, em Santa Bárbara do Oeste. Vamos lá, cobrar providências, melhorias, limpeza neste local, viu, minha gente? Olha, se você tiver uma reportagem, indicações aqui para o nosso jornal, fica à vontade, pode enviar para o nosso WhatsApp, que é o
99782-4426. 99782-4426. Elogios também, sugestões, fique à vontade. Tá certo, meu povo? Muito bem, obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha aí pelas suas redes sociais. Amanhã nós voltamos aqui com o Jornal da TV SB Notícias. Uma ótima semana a todos. E lembre-se, hein? Mexeu com você, mexeu comigo. Dando voz ao povo, à nossa gente. Vamos lá, puxãozinho de orelha aí, né? Para os setores competentes que tem que fazer aí a manutenção periódica nos locais que nós mostramos hoje aqui no Jornal da TV SB Notícias. Até amanhã. Tchau.